TV Câmara, a TV do povo de Natal. Olá, está no ar mais um programa com a palavra ao vereador, espaço destinado pela TV Câmara Natal para que os parlamentares apresentem as ações e projetos desenvolvidos no mandato na Câmara Municipal de Natal. E neste programa o nosso convidado é o vereador Klaus Araújo do Solidariedade. Vereador, seja bem-vindo. Eu que agradeço a oportunidade, estou à disposição. Vereador, vamos começar aqui falando sobre projetos de iniciativa do seu mandato. Um deles que aguarda a sanção da Prefeitura, a publicação dessa lei e que trata da instalação de cadeiras para gestantes, idosos, em casas lotéricas, enfim, em estabelecimentos comerciais. Por que a preocupação com isso, vereador? Com certeza. Nós estamos vivendo um problema muito sério e quem está nos assistindo em casa sabe dessa realidade. Tanto as casas lotéricas como o PagFácil hoje, ele tem um fluxo muito grande de pessoas. Então, quando há aquelas datas de pagamentos ou de recebimento de algum tipo de benefício, as casas lotéricas e os PagFácil estão lotados. Então, a mulher que está com a criança no colo, a mulher que está gestante, o idoso, o deficiente, ele está tendo uma dificuldade muito grande. Isso. Então, a gente tem que, nesse momento, a gente está vivendo um momento no mundo que a gente tem que pensar em inclusão. O nosso trabalho é muito incluir. Então, a gente, nesse momento, tem que pensar nas pessoas que mais precisam. E essa lei foi elaborada para isso. Já foi aprovada na casa em primeira e segunda, graças a Deus. Foi agora para a prefeitura, o prefeito deve sancionar e a gente vai começar a cobrar do PROCON Municipal que as casas têm um tempo também para se adequar. Eu também não tenho essa loucura de querer que da noite para o dia as pessoas façam um investimento desse, até porque o mercado está muito difícil financeiramente. Mas eu vou pedir ao PROCON que dê um espaço de 6 meses para que essas casas lotéricas e PagFácil se adaptem a essa realidade. Seria um prazo aí de regulamentação, então. Um prazo de regulamentação. De comunicação, até para que os estabelecimentos também tomem conhecimento. Claro, claro. Até tomam conhecimento, tem um tempo para comprar, tem muitos que estão com dificuldades financeiras, mas dentro da dificuldade financeira e ajudar quem mais precisa, a gente precisa ficar ajudar quem mais precisa. Certo. Vereador, um outro projeto de sua autoria também, que já foi aprovado em plenário na Câmara Municipal, trata da criação de um programa chamado de psicomotricidade relacional. O que é isso? Olha, psicomotricidade relacional, inclusive, já foi publicada e nós estamos cobrando agora, a partir do ano que vem, que ela entre no calendário, no cronograma do município da educação. Ela lida, né, com crianças, com adolescentes, nessa parte psicomotora e a parte relacional, que é justamente através de uma maneira lúdica. Cada criança tem o seu time, Larissa. Então, tem crianças que têm crianças especiais, tem crianças que têm problema relacional com o pai, com a mãe, é criado por vó, etc, etc. Então, essa psicomotricidade relacional, ela ajuda para que esse desenvolvimento vá crescendo até que a criança desenvolva e chegue no momento que todos estejam iguais. Porque o que acontece hoje? Muitas vezes a criança, por não estar conseguindo acompanhar, é excluída. Isso. É excluída. Aí começa logo, o que é que essa criança tem? Aí quer tirar a criança da escola, acha que a criança está com problema. Então, a psicomotricidade relacional, ela vem dando resultados maravilhosos. Inclusive, nós estamos nos programando para ainda esse ano fazer um encontro, que vai ser um simpósio aqui em Natal, sobre psicomotricidade relacional, trazendo nomes aqui nacionais que vão falar e mostrar os resultados muito bons que vem oferecendo para a educação e para a sociedade. Tá certo. Vereador, e também falando agora de uma ação social do seu mandato, voltado para pessoas com autismo e também com síndrome de Down. É o projeto Balada Inclusiva. Qual é o intuito desse projeto? O que é que ele vem promovendo para essas pessoas? Olha, é um projeto nosso, graças a Deus, está tendo um alcance social muito grande e de inclusão, como a gente tinha falado no início da entrevista. O Balada Inclusiva é uma maneira de tirar a mãe, o pai, os parentes que estão em casa com o autista, com quem tem síndrome de Down, porque não tem cura. É um tratamento de evolução. Tem pessoas que têm o autismo que têm níveis. E onde o Balada Inclusiva já foi realizado? Nós fizemos o Balada Inclusiva já no Boate Fábrica, depois fizemos já duas edições na Cidade da Criança. Maravilhoso, colocamos muitas atrações, lanche, refrigerante, tudo para as crianças, para os jovens, para as famílias. Por quê? Quem tem, Larissa, uma criança dentro de casa ou um jovem dentro de casa com autismo é muito difícil. Se vai para o shopping, a criança às vezes estranha, a sociedade muitas vezes não quer incluir. E quando eles estão no universo deles com a família, graças a Deus tem dado muito certo.
O resultado tem sido muito bom. As famílias têm dito: Klaus, toda vez que meu filho, minha filha vai, meu neto, meu sobrinho vai, fica na expectativa muito grande. Mãe, pai, quando é a próxima? Eu vi meu amigo, tal, gostei tanto, tirou foto. Isso é a maneira que a gente encontrou de incluir. Então, você que tem alguém familiar, algum amigo que tem síndrome de Down, o autismo, entre em contato conosco através das nossas redes sociais, Klaus do Bem, Klaus com K. No Balada Inclusiva nós temos o Instagram, que também pode mandar o direct, que é Balada Inclusiva, tudo junto. Entra lá no Balada Inclusiva ou no nosso programa, que também está nas redes sociais, que é o Programa do Bem Oficial. Qualquer desses três Instagrams aí, você entra, fala conosco e participa. É totalmente gratuito o projeto. Vereador, agora vamos mudar de assunto, falar sobre os trabalhos da Comissão de Planejamento Urbano, que o senhor preside na Câmara Municipal. Primeiro, tratando de um assunto que por 3 semanas seguidas estiveram na Câmara Municipal, dentro dos trabalhos da comissão, representantes da Secretaria de Mobilidade Urbana, esclarecendo pontos das modificações do trânsito aqui da cidade. Como é que o senhor viu essas participações? Olha, eu fiz uma crítica e eu acho que a prefeitura tem que, a minha maneira de ver, e eu acho que tem que ser passado isso para todo mundo. Qualquer alteração que for fazer, especialmente no trânsito, que é um problema que interfere na vida de todo mundo. Estudante, dona de casa, trabalhador, enfim, todo mundo. O trânsito, ele é um problema geral. Não pode se fazer sem fazer uma avaliação prévia. Não pode. Não pode simplesmente acordar e dizer, vou botar um semáforo ali. Não pode se fazer isso. É tanto que a sociedade toda foi para cima e disse, tire, vai estar atrapalhando. Então ficou muito ruim. Então a gente espera, eu não sou gestor, eu sou vereador, a gente está aqui para fiscalizar e cobrar e tentar ajudar dentro do que for possível, mas que a STTU não faça mais intervenções no trânsito sem fazer uma avaliação prévia, sem conversar com a sociedade, sem conversar especialmente com o comércio daquela área, que muitas vezes é afetada. Inclusive, nós vamos discutir agora, já tivemos na Comissão de Transporte, que é a questão do estacionamento rotativo. Tem que ver o que é bom, vai aumentar mais de 400 vagas de estacionamento, 4 mil vagas de estacionamento, ok. Mas será que vai atrapalhar alguém? E se vai atrapalhar, será que não vai fechar aquele comércio? Será que não vai interferir em algumas moradias? Isso tudo tem que ser levado em consideração. O plano diretor é uma grande oportunidade que Natal está tendo, que nós não podemos deixar passar, que é de fazer que Natal avance. Natal para frente. Ou a gente discuta esse plano diretor e aprova ele agora, ou nós vamos ficar mais 10 anos atrás. Maceió, João Pessoa, Ceará, Fortaleza estão muito à frente da gente. Isso não quer dizer, minha gente, isso aí é importante para que a gente coloque na boca das pessoas, que ninguém está aqui defendendo da noite para o dia criar apartamento toda esquina, não. Criar verticalização todo lugar, não. Mas é importante os investimentos para que algumas áreas desenvolvam. Entre elas, a Ridinha. A Ridinha está acabado. Você passa depois de 5 horas da tarde, 6 horas da tarde. É um breu ali dentro. Quem frequenta lá sabe que eu estou dizendo a verdade. E nós precisamos fazer com que haja fomentação de investimentos naquela área. Como? Verticalizando. Vai trazer emprego e geração de renda para aquela área. Estou dizendo só isso aí. Tem Santos Reis também que nós temos que fazer intervenção. E, principalmente, resolver a via costeira. A via costeira precisa ser aberta mais 10, 20 metros, pelo menos. Eu defendo 50, mas tem gente defendendo 10, 20 metros. Tem toda semana capota carro ali. Para os ônibus manobrarem é muito ruim. E nós temos que abrir. Abrir para construir apartamento? Não. Ali tem que ser aberto para fazer artesanato, restaurante, bares. Trazer o turista para gastar e deixar o dinheiro aqui na cidade. Vereador, e falando sobre o plano diretor, né, seguindo nesse assunto, como o senhor já entrou, como é que o senhor avaliou a vinda do prefeito até a Câmara Municipal para falar, enfim, defender as ideias dele, desse projeto, ainda que ainda está sendo construído, na verdade, com etapas? Neste último fim de semana, inclusive, houve a última oficina junto à sociedade, que foi na Zona Norte de Natal. Olha, eu acho que o prefeito ter vindo aqui foi importante. Eu, esses anos que estou aqui, nunca tinha ouvido o prefeito vir aqui discutir sobre esse assunto. É importante, é o gestor, independente da gente ser de partidos diferentes, mas a gente sabe que ele é o prefeito, então nós temos que discutir a cidade. O mais importante disso tudo é que a grande maioria dos vereadores querem uma Natal para frente, querem que Natal desenvolva, estão vendo a situação, porque tem vereadores aqui de comunidade, estão vendo as suas comunidades fecharem, as pessoas desempregadas, as pessoas indo embora. Só estou indo embora de Natal. Estou indo embora para onde? São José de Pibô, Parnamirim, São Gonçalo, Macaíba, etc, etc, etc. As pessoas moram lá, mas residem aqui. As pessoas moram lá, mas o filho, a família, o avô estão aqui. E isso faz o quê? Deslocamento, aumenta o custo do transporte. Você passa muito tempo dentro de um transporte público, dentro do carro, deixa de ter qualidade de vida. Aí, nesses bairros que eles estão morando, em São Gonçalo, Parnamirim, sei lá onde, não tem posto de saúde,
não tem área de lazer, vem para onde? Para dentro de Natal. Aí procura, não tem Natal, mas o dinheiro está sendo gasto lá, porque os impostos estão ficando para quem tem moradia lá. Então você deixa o dinheiro da moradia lá, mas vem cobrar a infraestrutura de Natal. Isso dá um problema muito grande no final, porque nem lá consegue fazer, nem aqui tem dinheiro para resolver. Então nós temos que trazer o natalense de volta para Natal. Como é que se faz isso? Urbanizando. Eu defendo, inclusive, tem um projeto nosso que já está tramitando na casa, que é o Vida Nova, que é principalmente, nós vamos começar com esse projeto piloto, que é a urbanização aqui de Santos Reis. Nós estamos trazendo um projeto onde a prefeitura não gastará um centavo, mas nós vamos urbanizar tanto a Santos Reis como aquela lateral ali da tancagem da Petrobras. É, vereador, o prefeito Álvaro Dias anunciou que o projeto do plano diretor deve ser enviado à Câmara até o fim do mês de novembro. É viável para os parlamentares discutir um assunto tão complexo ainda esse ano? Olha, é muito difícil chegando aqui no final de novembro para o início de dezembro. Por quê? Porque nós temos que votar o orçamento. É regimental. Tranca a pauta e depois do início de dezembro nós temos que votar o orçamento. É tanto que nós não podemos sair de recesso enquanto o orçamento não é aprovado. E cada vereador vai emendar, vai discutir, e isso leva um bom tempo. A minha sugestão que eu já dei para Paulinho, presidente, e quando o prefeito esteve aqui ontem, eu falei com ele, que eu disse, olha, nós temos que convocar a Câmara em janeiro. Temos que convocar os vereadores pelo menos 2-3 semanas em janeiro para que a gente possa discutir o plano diretor. E aí, conversei também com o presidente Paulinho para que o mês de fevereiro a gente não tivesse discussão de nenhum projeto de vereador e tivéssemos apenas o mês de fevereiro todo para o plano diretor. Certo. Então vamos acompanhar como é que vai ser o desenrolar de tudo isso, vereador. Eu agradeço a sua participação aqui no Com a Palavra mais uma vez. Eu que agradeço e convido você a participar junto conosco do nosso mandato. Minhas redes sociais, Claus do Bem, Claus com K. No Facebook, Claus Araújo, que muita gente ainda tem Facebook, embora o Instagram hoje. E qualquer coisa, entre em contato conosco, sugira, critique, nós estamos aqui para isso. Muito obrigado, Larissa. Obrigada. E essa edição do Com a Palavra fica por aqui. A todos que nos acompanham, obrigada pela audiência e a gente volta a se encontrar aí ao longo da nossa programação. Tchau!